No vídeo de hoje, vou experimentar sabores raros de Kit Kat e que só tem no Brasil. Olha isso! Vou experimentar sabores estranhos, diferentes, difíceis de achar, talvez raros, muito provavelmente, de Kit Kat. Sim, uma coleção brasileira. Sim, temos aqui, ó. Kit Kat Chocolatery, I Love Brasil. Temos aqui 4 sabores de Kit Kat. Essa caixa toda para ter 8 Kit Kats. Parece que tem vários, mas só são 8. Sendo deles, 4 sabores. Kit Kat de pamonha, Kit Kat de sabor caipirinha, Kit Kat de jabuticaba e Kit Kat de paçoca. Bom, já temos aqui um fato que eu não como frutas. O jabuticaba me deixa intrigado, me deixa curioso, mas me deixa também já com nojo. Mas vamos ver, né? Não se pode ter nojo de comida, então a gente não pode dizer isso. É errado dizer que tem nojo de comida, né? Fazer Mas eu tenho um de frutas, então quem sabe, né? De todos aqui, o que pode ser mais gostoso, que eu acho, vou fazer o meu pré-ranking, tá? Os que eu acho que pode ser mais gostosos é o de paçoca, em primeiro lugar. Segundo lugar, caipirinha, porque limão não tem como ter muito erro. Um desinfetando com vai piorando, a gente vai piorar muito ainda. Aí jabuticaba, não quero opinar. E pamonha. Pra no final ser só gosto de milho, né? Porque pamonha, enfim. Vamos abrir. Temos aqui... Primeiro que a embalagem, ela reflete, né? Tem uns paranauê legal, bonitinho, só pra ficar mais caro. E aí temos aqui, ó, os 8 Kit Kats, 4 sabores, 2 de cada. Vamos experimentar. Qual é o primeiro? Não, pamonha tem que ficar por último, né? Esse é o melhor. Vamos alternar um comum e um diferente. Vamos entre paçoca e caipirinha, qual eu abro? Paçoca. Temos aqui o de paçoca. A embalagem é bem bonitinha, então ok, né? Vamos abrir. E é Kit Kat, vem 2 Kit Kats dentro, mas é a versão desse tamanho. Super mini, só pra enganar. Tem uma estampa, vamos chamar assim, de paçoca. Você lembra os pedacinhos de amendoim? Parece um picolé de amendoim. Experimentem. Serenata. Lembra, mas no final você vai sentir um amendoim bem lá no fundo. Tem uma refrescância de verdade, realmente. Mas é... Poderia ser um chocolate qualquer, nunca eu diria que era paçoca. Vamos abrir o de jabuticaba, que é o que tanto querem, né? Um aqui meio roxinho. Vamos ver qual é a dele, vamos abrir. Tô nervoso até pra abrir, porque esse aqui é de fruta, né? Não me apetece, não é uma coisa que eu goste muito. Ei, por mais que eu não coma, eu sei o cheiro das frutas. Isso aqui é jabuticaba puro. O cheiro disso aqui é jabuticaba puro, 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 puro. Mas aqui é muito gostoso. E tem uma refrescância, eu não sei explicar, vejam esse. Esse é muito bom. Lembrou uma balinha. Aham. Uhum. Esse me surpreendeu. Deveria ser edição... Normal, física. Todo mundo... Vamos dar a nota. Paçoca. Eu, por me decepcionar, eu daria 3 de 10. Eu daria um 4, porque lembro o serenato. Eu daria um 5. É gostoso, mas não tem gosto de paçoca. Eu daria uns 4,5. E o de jabuticaba? Eu dou 10. Dez e meio. Fugi, eu saindo do personagem, mas que delícia daqui, hein? Vamos pro próximo. O próximo vai ser o de caipirinha. Vamos ver, né? Caipirinha, embalagem verde. Não tem, as embalagens são bem parecidas. O único que muda realmente é de jabuticaba, que é roxa. Vixe. Tem cheiro de, tipo, vodka e limão. Mas é um cheiro quase desinfetante. É, porque ele é caipirinha, né? Quem imaginaria, né? Credo. Chega assim. É suspeito aí. Eu cheio de coisa azeda, de algo podre. Ah, sabe o cheiro de quê? É laranja podre. Nossa, não é não. Todo mal, não. Igual de sabão. É. Desinfetando. Desinfetando com perfume. Vai piorando, a gente vai piorar muito ainda. Eu vou dar nota 0, assim. E se pudesse, dava negativo. E vocês? Não é todo mal o sabor. O cheiro, pelo cheiro, né? Eu daria 1 de 0. 1 de 10. Mas em termos de sabor, eu daria facilmente assim, um 5. Generosa, viu? Vamos agora pro último, mas antes disso, já se inscreva no canal, curta, comente, compartilhe. Lembre que tem vídeo toda quinta, 14h, tá? É muito importante que você se inscreva pra que você veja mais vídeos e loucuras como essa. Lembre que semana passada, se você não assistiu, teve vídeo fazendo ASMR com coisas não convencionais, coisas malucas. Até um microfone fazendo um ASMR no outro. Então se você quer saber essa loucura, assista. E próxima semana já tem um spoiler, tá? Próxima semana tem vídeo da festa de aniversário que eu fiz e que ninguém apareceu. Então, pro último Kit Kat, que é o de pamonha, o tão comentado, tão esperado, tão inacredibilizado, né? Que ninguém tá dando um real de atenção pra ele, mas quem sabe, né? Estamos com as expectativas altas? Estamos. Eu tava com a expectativa alta do de caipirinha e vimos, né? Nossa, esse cheiro é a melhor coisa do mundo. E me lembra alguma coisa, eu não sei o que é. Não, não é milho. Canjica. Não. Ele é bem amarelinho. Sinto muito, mas eu vou comer esse outro pedaço daqui.
E vocês comem esse? Muito bom! Mas eu não associo a pamonha, não. Sim, tem um cheiro conhecido. Mas não é pamonha. Não, sabe o que ela lembra? Aquele chocolate barato, que você compra um chocolate que vem vários, que tem o sabor dentro. O de coco, é o de coco. Pamonha vai coco? Acho que vai. Se não for... canjica vai coco. Não vai, não. Alguma coisa vai coco. Bolo de milho vai coco. Mas a canjica não vai coco, não. Ou vai? Coloca aí nos comentários, porque eu não tenho essa certeza. Pessoal, eu tava aqui editando o vídeo. E só pra deixar claro, porque eu sei que as variações linguísticas regionais são muitas. Quando eu falo canjica, eu me refiro àquele... um chumamingau amarelo. Não é os carocinhos de milho, tá? Isso que eu me referi é canjica. Pamonha, você sabe, é o que tem no vídeo. E canjica é o amarelo, o que forma tipo um mingau, ok? Só pra não deixar dúvidas. Gente, esses foram os Kit Kats versão Brasil, sabores que só tem no Brasil, né? Pelo menos é o que eles prometem. Se eu encontrar em algum lugar do mundo, não que eu esteja em outro lugar do mundo, vou me chatear, mas pelo menos deu pra ter uma brasileirada. Recebi de presente, por isso que tinha o Happy Birthday, né? Obrigado que me deu, adorei. Vocês gostaram? Amamos também. Comeriam mais uns 10 de limão? Não. Mais uns 10 de jabuticaba? Sim. À vontade, então, Kit Kat. Manda pra gente, ou manda só pra mim uns de jabuticaba. Vou adorar receber. Não manda de caipirinha, não. Nada contra, mas é porque não me apeteceu. Já se inscreva no canal, curta, comenta e compartilha. Não só esse vídeo, mas todos os outros, porque tem vídeo toda quinta, 14h aqui nesse mesmo canal. Também já me siga em todas as redes sociais, é Felipe Moreira em tudo. Pra não perder cortes e outra. Nas minhas redes sociais, no meu Instagram e TikTok, eu posto vários reacts analisando e experimentando comidas super malucas e diferentes que você nem imagina. Então, te espero lá e até o próximo vídeo. Faça parte da turma do Felipe Morin. Oh, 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 oh. Vídeos cheios de diversão e brincadeiras.